Oi pessoal, como vocês estão? Estou aqui novamente para apresentar um jogo muito legal. O jogo de hoje se chama Labirinto de Moçambique. Esse jogo tem origem africana. Para ser mais exato, ele foi criado em Moçambique. Esse país está localizado no sudeste do continente africano, possuindo uma expansão territorial de 801 mil quilômetros quadrados. Moçambique é uma ex-colônia portuguesa, apesar de só 40% da população falar português. Esta é a língua oficial do país. A independência do país foi conquistada em 1975 e, após esse feito, foi deflagrada uma guerra civil, responsável pela destruição da infraestrutura nacional, atingindo diretamente a economia. Moçambique abriga grandes reservas de petróleo, gás natural, carvão, ouro, bauxita e outros minérios. Essa riqueza de solo tem atraído grandes investimentos externos. Já a atividade agropecuária é extremamente prejudicada pelos extensos períodos de seca, além das frequentes enchentes. Com isso, a nação é dependente da ajuda alimentar, que não é suficiente para atender todos os habitantes. Agora que você aprendeu um pouco sobre o país de origem do nosso jogo, que tal darmos início à nossa atividade? Antes de começarmos, chame um adulto para te auxiliar com os materiais necessários. Vamos precisar de uma folha de papel, caneta e duas tampinhas de garrafa PET. Primeiro, desenharemos um labirinto na folha. Em cada junção de linhas, desenharemos um círculo, dessa forma. Agora que o nosso labirinto está pronto, chame alguém para realizar a atividade com você. Cada jogador terá uma tampinha, que será a peça a ser movimentada. Posicionaremos as tampinhas no primeiro círculo, no início do labirinto. Para saber quem avança para o próximo círculo, será disputado o Jokenpô. Quem vencer a disputa, avança no labirinto. Assim sucessivamente, até que um dos jogadores chegue ao último círculo. Quem fizer isso primeiro, vence o jogo. Vou chamar um amigo para jogar comigo. Seguindo os protocolos de saúde, estaremos utilizando máscara. O meu amigo ganhou. Eu coloquei tesoura e ele colocou pedra. Jokenpô. Eu perdi. Ele colocou tesoura e eu coloquei papel. Jokenpô. Eu perdi. Ele colocou pedra e eu coloquei tesoura. Jokenpô. Jokenpô. Eu perdi. Eu coloquei papel e colocou tesoura. Jokenpô. Eu ganhei. Coloquei tesoura e ele colocou papel. Jokenpô. Eu ganhei. Coloquei pedra e ele colocou tesoura. Jokenpô. Eu perdi. Ele colocou pedra e eu coloquei tesoura. Jokenpô. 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 Eu ganhei. Eu coloquei pedra e ele colocou tesoura. Jokenpô. Eu ganhei. Coloquei tesoura e ele colocou papel. Jokenpô. Eu perdi. Ele colocou tesoura e eu coloquei papel. Jokenpô. Eu perdi. Ele colocou papel e eu coloquei pedra. Jokenpô. Eu perdi. Ele colocou tesoura e eu coloquei papel. E ele ganhou. Pessoal, essa foi a nossa atividade de hoje. Logo, trarei uma atividade nova para vocês. Um abraço e até mais!